Eu sou feliz porque fui muito infeliz. Nasci roubado de mim. Minha diversidade, minha biodiversidade, foi fruto de muitos desastres naturais. Nasço e renasço de mudanças radicais, que de tempo em tempo me lembram que não se tem o controle de nada. Posso rir como uma criança banguela, que sabe que esses dentes perdidos anunciam os próximos que estão por vir. Eu vou ficar muito feio, mas mais forte. Se não comer muito doce, é claro. Sinto que de alguma maneira, enquanto encontro saídas para integrar a realidade, vivo um luto imenso dos ideais, de família, de amor, de realização profissional. Afinal, para quem trabalhamos? Para que que se trabalha? Você é feliz? Porra, com certeza, como todo brasileiro é. Pô, com um lugar desse maravilhoso. Gente, não vou dizer tão educada assim, mas calorosa, receptiva, hosteleira, sabe? Aí isso faz qualquer coisa também. Porque quem faz o lugar, o país, não é a gente, né? É o povo, na verdade, em si. Sabe? Só? Mas em qual momento você se sente feliz? Felicidade? Principalmente quando eu tô assim, com os amigos, bebendo, comemorando, bebemorando. É isso aí, brasileiro é assim, desculpa. O povo, vamos dizer assim, é feliz, mas não feliz pelas suas coisas materiais e conquistas em si que eles querem para si próprio, mas é feliz pelo lugar maravilhoso que eles vivem, pela sua cultura, pelo seu país, pelo seu povo. Não é tão patriota, mas não vamos generalizar também. Uns são, outros não, em qualquer lugar do mundo. E assim vai. Eu acho que no momento mais feliz da minha vida foi quando eu caí de um cavalo e o cavalo pisou aqui no meu ombro. E talvez a felicidade eu não ter sido machucado, mas a felicidade estava tão ali presente. Eu adorava cavalo, de eu estar em cima de um cavalo, de eu cair do cavalo. Eu acho que hoje em dia eu olho para isso como um momento feliz. E não foi feliz, foi um momento de dor. Mas eu olhando para trás também, para mim aquele é um momento de felicidade, cara. Imagina você cair de um cavalo. Um outro momento também que foi muito feliz, estava em cima de um cavalo, já mais velho, e o cavalo pulou um obstáculo, e só que ele deu um coice para trás com as duas patas e me jogou de costas. Eu, paf, caí de frente. Cara, qual a maior felicidade que um cara que monta cavalo pode ter do que ser jogado fora de um cavalo? Não tem felicidade mais. Você ser derrubado de um cavalo, cara, isso é a felicidade máxima de qualquer apaixonado por um cavalo tem. Não é dominar o cavalo nem nada, é você, o cavalo te dominar, entendeu? Você respeita o cavalo mais ainda, entendeu? Eu adoro esse cavalo. Tá filmando? Tô. Vai passar onde? Tem litrão? Litrão? Tem litrão? De quê? De Itaipava. Tem.
Brahma também? Tem Brahma, Antártica, Boêmia, okay. Budweiser. Fazendo cinema. É, que legal. Sou estudante de cinema. É, poxa, que legal. Posso perguntar uma coisa? Pode. O que você acha sobre o futuro do Brasil? Eu acho que o Brasil está indo bem. É um país bem promissor. Acho que o futuro do Brasil vai ser legal. Depende da gente, né? Em que sentido? Assim, na política, no desenvolvimento? Qualquer coisa que sai na tua cabeça. Olha, do que o Brasil era, porque ele está, melhorou muito. Hoje nossas crianças têm creche, têm escola, entendeu? Antigamente as mães não podiam trabalhar porque não tinham onde deixar suas crianças. Elas têm creche. Eu acho que melhorou muito e a tendência é melhorar cada vez mais, não é mesmo? Hoje as crianças vão para a escola, tem uniforme, tem casaco, né? Se acabasse um pouco com a corrupção, pô, a gente já estava em um país de primeiro mundo. E tem muito político ladrão, muito mesmo. Entendeu? Não tenho medo de falar não que tem obra superfaturada, obra que você vê milhões que não são acabadas, entendeu? Obras inacabadas. É isso. Acabar com a corrupção e amanhã é dia da gente tentar melhorar isso. Que amanhã é o quê? Dia de votar. Votar consciente. Entendeu? Você vai votar? Vou votar. Com certeza. Faço questão. Você é daqui 7 horas da manhã. Você é a primeira a votar. Você tem que voltar pra trabalhar. Amanhã eu asso frango. Entendeu? Sua cerveja. Vim de lá do Lebron, desci até aqui, né? Aí não deu tempo, agora já era, tem que esperar até o dia 26, né? Tem que esperar agora, tem que esperar, né? Tem que esperar, não tem nada não. O que você acha sobre o futuro do Brasil? O que eu acho o futuro do Brasil? Ah, é muita coisa, né? Muita coisa. Pra melhor, né? Que as coisas, cadê? Veio, uma parte melhorou, mas parte não, né? Mas espero que esse ano melhore o dobro, melhore muito mais para todos nós, povo brasileiro, né? Umi o itsumo nagame te iru. Kimi to boku o yuitsu tsunagu kono fukai ao ni mogutte itai. Kono hoshi de ikite iru kagiri, sakerare nai iro. 深い海の底から低い音を立てて現れた君。いつ終わりが来るんだろう。そのことを考えない日はない。終わりについて考えれば考えるほど沈黙が愛おしい。果てしない時間。目を閉じると現れる無数の光。光の帯。帯の前。終わりのない宴。汚れていく青。現れては消え。増幅する闇。 何が幸せですか？今、全然自分のことを知らない人とかと話すのが楽。幸せはですね、子供と遊ぶことですね。<笑>自分たちはもう年を取ってるので。 特に子供の世代ですよね。で、日本で暮らしていく上ではもうそれも影響を考えざるを得ないというか、僕は毎朝その子供たちにそのお弁当を僕が作ってるんですけど、で、野菜はうちのその、まあ奥さんのその実家から送られてくる野菜、群馬から送られてくる野菜を使ってるんですけど、主に。
やっぱりその包丁入れるときになんか考えるんですよね。やっぱりそのキュウリとか、まあ、ナスとかちょっとしたことですけど、これあとジャガイモの皮とか、なんかやっぱりどうしても昔と違うんですよ。明らかにその原発の後っていうのは、その地震の後っていうのは、だからこれ本当に大丈夫なのかなっていうことをやっぱり考えるけども、でもどうしようもないんですよね。受け入れざるを得ないというか。Eu acho que o futuro do Japão é aceitar mais os estrangeiros aqui, porque a cultura japonesa é muito fechada. Então, tanto que a gente anda na rua, o povo fica encarando. Então, acho que o futuro do Japão é aceitar mais os estrangeiros e quem não fala japonês. Ser mais receptivo com quem não fala japonês. As coisas aqui são muito burocráticas, talvez, não sei, nessa perspectiva de brasileiro, mas às vezes conseguir tudo aqui é complicado. É, por exemplo, quando eu cheguei, arrumar um lugar para morar, então talvez facilitar mais para que mais pessoas possam viver aqui e conviver com essa cultura. 海外の人はみんな移民を受け入れるべきって言いますよね、うん、でもまあ日本の良さっていうのはねが失われちゃうと思うんで、それについては日本の良さって何ですか。日本の良さはやっぱり何でしょうね、協調性とか、うん、道徳心とかモラルとかじゃないですかね、うん、失われちゃいますかね移民が。そうですね、うん、少しは変わると思います、うん、変わると思います。 よくも悪くも、うん、私は良くなる方に期待します、うん、やっぱり日本の人はやっぱりいい文化だし、いいその島国であるからこそ持ってきたものと、そういう育っていくものがあるけれども、やっぱり世界のスタンダード、まあ、それを求めなければいいけれども、やっぱり世界であるスタンダードを求めたりとか、グローバルに成長していくとか競争していくときには圧倒的に弱いと思う、うん、残念なところだ。だから移民の力でそういうものを変える力があれば、そういうのはいい方向に使って日本がもっと世界のグローバルスタンダードを立てるように生かせればいいと思う。Quando eu medito,
esses pensamentos dançam e se autoconsomem. Entram em um mar de perguntas que talvez encontrem respostas sem tanto sentido prático. Uma coisa parece verdade. Somos parte de uma coisa só, de um todo, de um algo maior. Essa substância coisa, quando amor, é plena, quando é falta, é dor. E falta, falta, falta água, faltam lágrimas, falta desabafar, falta desabar, estender as mãos, receber ajuda. Para poder dar, sem querer receber nada em troca. Toma lá, sem o dar cá. O que você acha sobre o futuro do Brasil? Uau! Eu acho que o Brasil tem um futuro maravilhoso pela frente. A gente tem muitos problemas, é claro, né? Mas aos poucos as coisas estão melhorando aqui. O povo vai acordando, vai percebendo que tem que se envolver mais na política, que precisa votar. Eu acho que assim, é promissor, a gente tem muitos recursos naturais, a gente tem muita cultura, muita gente bonita. Eu sou otimista. A minha felicidade, grande felicidade, eu acho que é voltar à terra. Normal minhas pernas, pô, que eu preciso das minhas pernas, né? Então fica boa, curada, né? É isso que eu. A felicidade para mim é isso, é a saúde, né? E fazer o bem para as pessoas, né? É isso, né? Entender, compreender os outros, ter mais um pouco de. Compreensão. As pessoas hoje em dia não têm muita compreensão, muita violência, as maldades, é isso, né? E a felicidade, tudo que eu desejo para mim é as minhas pernas ficar boa, que eu preciso trabalhar, né? Porque sem essas a gente não é ninguém, tem os seus dois braços, suas duas pernas, né? É isso, né? Você está feliz? Eu estou feliz, mais ou menos, mais ou menos. Mas também não adianta muito falar, porque se fosse ficar falando, não vai muitas coisas resolver, né? Não adianta, né? Não adianta. Então, esperar tudo na medida do possível e as coisas melhorarem, né? É isso aí. Bom, meu filho, deixa eu ir embora. Vou embora que eu não vou lá com ele. Muito obrigado. De nada, até logo. Tchau, tchau. O saquinho é R$3, dois é cinco. É R$3? É. Todo mundo ali. Vai levar dois? Vai levar dois saquinhos? Pode pegar o outro, por favor. Isso. Posso te perguntar? Podemos. Você é feliz? Sou feliz. Trabalho muito, mas sou feliz, graças a Deus. Qual é a felicidade para você?
A felicidade é ter saúde e disposição para trabalhar. E ver a família, todo mundo trabalhando. Gosto de ver todo mundo feliz. Em qual momento você se sente feliz? Todos os dias. Levanto, vejo o sol. A noite chegando, à tarde, trabalhando. Conseguindo pagar minhas contas. Posso pegar uma cerveja lá ou está no governo tua? Não, dá para pegar. Estou fazendo aqui uma... Estou fazendo um trabalho aqui, mas dá para pegar. Aí a felicidade é essa, é você ter saúde, é você estar trabalhando, é você estar de paz com você mesmo, respeitando, sendo respeitado. A felicidade da vida é essa. Se todo mundo trabalhasse, se todo mundo ocupasse o tempo, as coisas seriam outras. Mas fazer o quê? Nem todo mundo gosta de trabalhar, né? Mas eu gosto, estou feliz trabalhando. Daqui mais um pouco aqui, 30 anos trabalhando, daqui mais um tempinho já estou me aposentando como vendedor de acarajé. Que chuva que passa sol. Eu trabalho de 15 a 16 horas por dia. Poucos brasileiros fazem isso. Bom, acho que a gente tem uma perspectiva muito boa em termos de crescimento, como país, economia, mas as nossas diferenças sociais ainda são preocupantes. Acho que a maior preocupação do futuro do Brasil seria essa diferença social, que é o que eu não consigo perceber, que eu vejo que não tem aqui no Japão, essa diferença social e que é muito grande no Brasil. Tudo do Brasil. Tá na mão deles aí, ó. Tá na mão das crianças. Aí é o nosso futuro de amanhã. Aí ele pergunta que classe do Brasil. Aí, o futuro tá na mão deles, né, Roça? Dele, dela. E amanhã a gente vai tentar fazer uma coisa. 町には増える人の波。耳をすますと地平線まで無限に続く音波が聞こえてくる。たまに思う。この星に住む全ての人々が理解し合える日がいつか来るんだろうか。昨日より今日、今日より明日、明日より明後日、人の欲望は尽きることを知らない。街の粒子に包まれてそんなことを考えていると息苦しくなってくる。雑音に囲まれたこの世界で、鳴り続ける体内の鼓動、今生きていることを確認する。今の若者ってはあんまり上昇志向がないんかなって感じてて、まあ、結構公務員の試験が難化してる、難化じゃないの、倍率高くなってるとかいうふうに、その安定志向を求める若者が増えてるんかなと思ってて、でも僕はそのやっぱり今まあ営業とかのバイトしてるんですけど、人の男に生まれたからにはとか、まあ、やっぱせっかくやし、やっぱ挑戦してって刺激を得てかんと生きてる意味ないなって思うから、僕は公務員とか全然興味なくて。まあ一応就活はするつもりはいるんですけど、まあ、ゆくゆくは独立して自分の会社は持ちたいなって思ってますね。次は中目黒に停まります。 The next station is 中目黒。日本の将来、今後、そうですね、なんかもっとお金欲しいです。なんか補助金とかいっぱい欲しいなって思います。あんま働きたくないんで。すごい、こんなんがこれ危ないですよね。日本が潰れちゃいますよね。あ、だから私が玉の輿に乗ればいい話ですよね。そうです、それはいいと思います。頑張ります。玉
の腰年収何いくらいですか。でも平均だと平均どのぐらいですか。平均ちなみに共働きの平均プラス 1.5 倍ぐらいを一人で稼いでくれたらもう私は嬉しい。だいたい年収でも1000万って相当ですよね。だって月に100万近く稼ぐわけじゃないですか。それは今私は月どのぐらいしか稼げないからっていうのを考えるとまあ結婚するやつが、はい、7、8、あわよくば9に乗るぐらい。日本の将来についてまあ日本は平和な国だと思います。世界に比べたら。なんで平和なんですか。日本は平和なのは戦争にアメリカに負けたからじゃないですか。って思ってる日本人がいっぱいいるから。平和ボケしてる人たちがいっぱいいるから。みんなこう政治に興味がなかったのはみんな興味持ち出してる人もいるし、またそれはそれで相乗効果じゃないけどもうちょっと良くなることを望んでます。でもこれから日本がもし戦争に行くとかあったらどうなると思います。みんな生きることを考えるようになるんじゃないですか。どうやって生きようってことを考え出すようになるのかなって。なんか平和ボケからちゃんと現実をある意味見るのかなとかわかんないですけどね。実際になってみないとそうなってほしくないですけどね。